Vamos lá, em última equipe sobrevivente, corredores versus T20. O cara já vai com a faquinha na mão. Deixa os trouxas aí primeiro. Eu vou com a arma de flare. Ó, os carros já estão ali já. Todo mundo pronto. Beleza, como não tem ninguém aqui agora, eu vou me embora. Olha, já estão voltando já. Eles estão dando mole, porque sempre que eles passam, eles dão oportunidade pra gente. O outro ali ficou moscando. Vambora. Tá dando certo, eu vou. Deram mole os dois ali, se bateram. Ih, caramba. Nossa. O carro passou por mim, quase que eu me mato. Ih, um cara conseguiu. Bom, tô indo. Será que algum dos nossos já chegou lá? E o cara tava me esperando. Se deu mal, ih, caramba. Aê. Vamos por aqui, vai. Beleza. Nossa. Caramba, dei muita sorte. Aí os dois trouxas. Ih, caramba. Ah, velho, no finalzinho, bicho. Menino Chava 07. Pô, bem no final, dei mole. Cadê os outros? Mas vocês estão parados aí juntos, velho? Os caras vão parar também. Ó. Aí, beleza. Vai-se embora. Pode ir tranquilo que não tem mais ninguém. Você passou por onde eu fiquei. Agora é nós, mano. Agora não tem mais como, não. Pega um Buzzard desse que tem teleguiado. Ou pode pegar o teleguiado mesmo, né? Tanto faz. Aí. Explodiu o maluco, tá certo. Primeiro pegar o cara que tava vindo. Aí o resto vem depois, né? Pega o Buzzard, velho, tô falando. Ou caça ou o tanque, né? Tanto faz. É. O Buzzard, foi a escolha que eu faria. Ó, tem um atrás aí, ó. Já era pra ter atirado, hein? Agora só falta um. Sanguessuga. Ele tá ali perto do daquela casinha ali do avião. Aí. Bom, ele pode tentar fugir, mas você tá de helicóptero. É possível, né? Ih, o cara se suicidou. Aí. Vamos lá. Vocês estão na mira, maluco. Pode, o primeiro que começar a correr, eu solto aqui. Aí. Ai, velho, caramba, deu muita sorte. Ah, velho, qual é? Caramba, como é que o cara parou? Isso aí é glitch, hein? Aí, caiu. Ah, dei mole. Ah, velho, eu fiquei em cima, bicho. Coisa mais difícil de fazer e eu não aproveitei a oportunidade. Vamos, galera, vamos que... Deixa eu ver. Tem três deles ainda. Ah, velho, esse cara tá me atrapalhando, bicho. Vai lá, arranca aí, amigo. Foi três num só, mas pelo menos foi, né? Cadê o cara? Ah, morreu.
Eita, eita, bati na preda. Não, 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 não. Volta, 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 volta. Opa, agora só tem... Ih, acabou. Acabou, ganhei mais uma. Como sempre, eu vou pegar algumas armas de flare. Não. Aí. Vou deixar a isca aí na frente. Tem um ali esperando. Não, ele tá lá em cima. Ah, velho, como é que isso aconteceu, bicho? Eu não percebi. Tinha um à esquerda em cima. Aí eu começo a correr, aparece do nada um à direita embaixo. Vamos lá, vamos acompanhar o Ogaman. O DGA, man, sei lá. Será que ele é um D? Cuidado, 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 cuidado. Já era. Tá vivo? Como é que era... Como é que o cara sobreviveu, velho? Agora sai driblando os caras. Isso, sobe aí. Só que os caras vão te tirar daí na porrada. E eles estão achando tudo que você tá lá em cima, ó. Vamos passar pro outro. Você tá dando muito mole aí. Ih, caramba. Ah, pegaram. Pegaram o Daniel. Mas ele tá vivo ainda. Uai. Como assim? Que bruxaria é essa, velho? Cuidado que tem carro vindo ali, ó. Ah, não, eles estão embaixo. Pode ir, pode ir, pode ir, que eles estão embaixo. Vaza, vaza, vaza. Enquanto ainda é tempo. Nossa, quase. Pronto. Agora é só correr pro abraço. Minha dica é a mesma do último. Pega o buzzard de ataque e sai mandando teleguiado. Aí vai pegar o tanque. O tanque também é bom. Só que os caras vão se esconder lá do outro lado, velho. Não, não acredito não que você vai pegar um carro. Ah, bom. Só que o tanque não vai adiantar, velho. Os caras vão fugir de você. Eles estão lá, ó, na esquerda, não adianta. É, aquele aí. Eu nem sei se. Tem três deles ainda, ó. Estão tudo na sua frente. Aí um foi. Tava ali que ele cometeu o suicídio, né? Mas tudo bem. E aquele amarelinho lá vai ser difícil, hein? Por isso que eu teria pegado o helicóptero, porque enquanto você estiver embaixo, ele vai pra cima. Aí quando você subir, ele cai. Olha lá, ele tá fazendo rampa ali, ó. Ele não caiu. Atingiu? Não. Olha lá, agora dá pra atingir. Aí, caramba. Demorou, mas foi. Caramba, o cara já deu um pulão. Como assim eu não peguei ele? Vai lá, amigo, vai, que dessa vez eu pego você. Será que eu consigo colocar lá em cima na plataforma de novo? Aí! Eu não peguei, mas o outro cara pegou. Vamos lá, hein? Faltam dois deles. E só tem o nosso lá em cima que pelo jeito tá parado. Sem fazer nada. Caramba, os caras já estão lá na frente. Vamos lá, hein? Blito e sangue sobre.
Pode tirar, amigo. Eu só vou sair daqui quando você sair daí também. Vamos ver, vamos ver. Ah, velho, o cara deu a cambalhota pra trás, ó. Pô, cadê os outros caras, velho? Os caras não estão fazendo nada. Bem que podia ter um aviãozinho aqui, né? Aí, sanguessuga já foi, só falta um agora. Toma. Caiu? Não acredito, velho. Ah, o cara caiu, ele tá lá. Ele não tá aqui. Ele foi lá pro outro lado, velho. Sério? Não, vamos pegar ele. Bom, agora tá fácil, né? 3 contra 1, o cara tá a pé do nosso lado. Se vocês forem ruins. E que nem eu, assim, né? Ah, velho, eu ia pegar, velho. Você bateu em mim. Isso. Termina aí, termina o serviço. Ganhamos. Vamos lá, em última equipe sobrevivente, Runners vs. Train. Pelo que eu sei, a gente tem, claro, tem que sair voado, mas vai ter um trem que vai passar bem aqui no meio. A gente tem que estar num lugar estratégico, né? Sei lá. Corre, corre, corre. Tô ouvindo o trem já. Caramba! Que susto, ué. O cara a princípio tinha sobrevivido, né? Mas parece que o trem levou ele. Nossa, só a poça de sangue. Vamos lá. Corre, fi. Tem que matar os caras. Só tem 2 de nós e 3 deles. Ou seja, tem que correr ao máximo ou então esperar o trem, né? Chegar ali tem que subir na plataforma. O que que esse cara tá fazendo, velho? Ele tá matando quem? Tá sozinho ali? Aí é só pra se esconder do trem. Vai lá pra frente. Olha o cara ali, velho. E aí, você vai fazer o quê? Deu mole, deu mole. Tava com a faca na mão. Podia ter dado uma facada no cara. Vamos ver dessa vez. Eu não vou dar mole, não. Vou correr na toda agora. Chegar lá, vou me esquivar do trem. Pelo que eu saio atrás, né? O outro lá já se protegeu. Vai, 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 vai. Vai. Pula. Ah, bugou, velho. Não pulou. Vamos lá. Ih, esse cara é de novo, velho. Ó, ele fica enrolando. Vou passar pra esse aqui. Ué, o choque é só de um lado. Pode pular e ir pra frente. Ali, ó. Direita, direita. Ah, tá. Cês, tipo a estratégia. Vocês vão ficar esperando os caras. Aí. Pô, mas é um só, né? Ih, tomou facada. Até não poder mais, velho. Velho, vocês têm que ir, bicho. Tô, tomou choque. Você deu mal. Em vez de ter pulado na direita, não, né? Aí, beleza. Já pegou o medkit. Ih, juntou os dois, né? Agora é 2 contra 1, velho. E os dois vão vir juntos. Se eu fosse você... Será que vai passar mais um trem, não? Acho que não, né? Calma. Ali, ó. Eles estão ali do lado. Espera... Vem mais pra trás. Espera um chegar ali no choque e joga o coquetel molotov. Ó, tá um sozinho, velho. Vai lá. O cara tá sozinho. Joga o coquetel, pega a faca e vai.
Eu acho que ele não vai morrer de gás lacrimogêneo, não. No máximo vai tomar um dano, mas... Ah, o trem passa de novo, velho. Por isso que a galera tava parada. Entendi. Agora eu entendi. Vamos ver. Passou, passou. Vai, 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 vai. Ali, ó. Aí o cara tá tomando dano de gás, hein? E ele tá parado tomando dano. É trouxa mesmo. Aí, chegou, chegou, chegou. Ih, deixou o cara te dar duas facadas, velho. Não. Tava com o coquetel molotov na mão, deu mole. Vamos lá, agora eu vou largar na frente. Tomara que não dê o bug de novo, né? Eu não tô bem na frente não, mas tudo bem, né? Ó, tô com a faca na mão. Já tá de boa. Tem muita gente aqui, velho. Já não quero nem ver. Vai, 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 vai. Pula, pula. Isso. Vamos ver. Cadê o trem? Era pegadinha, né? Ó, tô ouvindo barulho já. Aí. Caraca, se eu tivesse ficado aqui embaixo, hein, eu tinha morrido. Caramba, morreu. Morreu dois da minha equipe, velho. Cara, vocês dão muito mole, bicho. Vocês, eu vou te contar, viu. Não, continua com a faca. Os caras estão jogando bomba de fumaça. Ah, vambora. Nossa, velho. Caraca, já vieram dois logo em cima de mim. Vamos ver. Só tem você, velho. Só tem você. A dica que eu te dou é... Sei lá, não dou dica nenhuma. Ah, os caras estão tudo aqui. Os caras subiu. Ele desceu, velho. Não adianta não, velho. Só questão de tempo, ó. Os caras ganharam. Sabe o que eu acho? Eu acho que devia ser só faca. Ih, o trem começou junto com a gente. Aí todo mundo morre, né? Opa! Sobe! Ih, caramba! Nossa, velho, carnificina! Não tem como não morrer, né, velho? O jogo bugou. Deixaram o trem começar antes da gente sair do lugar, velho. Eu acho que se ficasse em cima do trem, talvez desse. Mas tem essas paredes grandes aqui, que ia fazer cair de qualquer jeito, né? Ó, os caras vindo lá. Não adianta, só tem você. Aí, ó, veio um. Podia ter matado, mas ficou tomando facada. O que que acontece? Morre, né? Bom, galera, vamos finalizando mais um jogo aqui. Se você tá curtindo a série, se inscreve no canal. São vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!